Hi there, English students! Bem-vindos ao canal Melhore Seu Inglês. Eu sou a professora Erika e, junto com o professor Newton, trabalhamos com aulas particulares de inglês, personalizadas por Skype, focadas em conversação e para todos os níveis, incluindo o nível iniciante. Hoje nós vamos ver como usar o futuro perfeito contínuo. Let's get started! O futuro perfeito contínuo é usado para descrever uma ação em andamento que se completará no futuro. É usado para expressar uma atividade, a atividade de uma ação, com relação à sua continuação até um ponto no futuro. Assume-se que a ação continuará ocorrendo por algum tempo ainda no futuro. Usa-se uma referência de tempo para mostrar o início da ação ou a duração da ação. Usa-se então o since, que significa desde, para indicar o início da ação, e o for, que significa por, que para indicar a duração da ação. Para formar esse tempo verbal, usamos o particípio presente, que é a forma base do verbo mais ing. Então, na afirmativa, fica sujeito mais o will have been mais particípio presente, mais objeto mais referência de tempo. Na negativa, usamos o sujeito mais o will not have been mais participio presente, mais objeto, mais referência de tempo. E na interrogativa, começamos com will, mais o sujeito, mais have been, mais participio presente, mais objeto, mais referência de tempo. Repita agora as frases em inglês. Eles terão vivido em Paris por 5 anos. They will have been living in Paris for 5 years. They will have been living in Paris for 5 years. As crianças terão dormido desde as 10 da noite. The children will have been sleeping since 10 p.m. The children will have been sleeping since 10 p.m. Ele não terá trabalhado na fábrica por 6 meses. He will not have been working in the factory for 6 months. He will not have been working in the factory for 6 months. Ela não terá jogado jogos desde novembro. She will not have been playing games since November. She will not have been playing games since November. Ela o terá amado por 5 anos? Ela o terá amado por 5 anos? Will she have been loving him for 5 years? Will she have been loving him for 5 years? Ela terá estudado na nova faculdade desde dezembro? Will she have been studying in the new college since December? Will she have been studying in the new college since December? That's it for today. I hope you enjoyed the video. Thank you for watching the video. Escreva aqui embaixo frases muito importantes escrever para treinar esse tempo verbal, usando o futuro perfeito contínuo para você melhorar o seu inglês. Se você gostou dessa dica de hoje, dê um like, se inscreva no nosso canal, melhore seu inglês, compartilhe com seus amigos. Nos siga também no Instagram, no Facebook, podcast, Melhore Seu Inglês. Para aulas particulares de inglês por Skype, basta entrar em contato comigo ou com o professor Newton. Um grande abraço and see you next class!